Fala aí galera, beleza? Aqui me fala o Minecraft, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui do canal Meu Mundo Legal. E galera, aconteceu uma tragédia. Um creeper spawnou dentro da cerca, aqui dentro da cerca galera, e ele explodiu ainda até o da galinha. Mas eu vou ajeitar isso, beleza galera? Até explodiu ali um vidro meu. E hoje galera, eu vou fazer a fogueira. Mas eu preciso de muita madeira. Opa, aqui eu já tenho aqui madeira pra caraca. Peguei pedra. Olha aqui. Galera, eu vou precisar de muito barco. Muito barco. Se eu não me engano é assim. Não é assim. Galera, eu vou dar uma olhadinha como faz e eu já volto. Bom galera, voltei aqui e agora eu aprendi como fazer barco. Você vai precisar de pá. E pá não. É pá. Eu lembro que eu tinha um stick, mano. Mas eu lembro que eu tenho um stick. Mas só que não tá aqui não. Não tá aqui não, stick. Aí eu faço. Deixa eu passar pro acabou. Deixa eu... Tô fazendo aqui lembrando que você precisa de muito barco. Então eu acho que eu vou precisar de mais negócios. Espero aqui. Mais pô. Você vem aqui no seu produto, bota aqui. Então, tá. Faz um barco. Faz outro barco. Ah, não. Faz outro. Faz outro. Faz outro. Faz outro. E boa, galera. E eu vou precisar de tocha. Que eu já tô com tocha. E eu vou dormir. Eu também vou precisar de algumas madeiras para mim fazer o lugar lá. Vou precisar de madeira também. A madeira da árvore, não vou refinar ela. Deixa eu pegar aqui. Não. Vai. Deixa eu pegar aqui. Boa. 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 Deixa eu ver que tá bom aqui. Eu acho que não tá bom. Eu vou pegar só mais um pouco. Tá bom. Boa. Boa. Eu acho que tá bom. Agora eu vou ir pra esse lado aqui. Vou ir pela água mesmo. Deixa eu ir pra esse lado. Eu acho que aqui em cima tá bom, hein, galera. Aqui tá bom. Aí vocês vão precisar de um bloco. Aí eu vou fazer assim. Fazer assim. Boa. Vocês vão pegar a tocha. Eu não alcanço, tá embaixo.
botar a tocha aqui, pô. Agora subir de novo. Aí você fica de shift. Mano, não alcanço. Pô, galera, eu não alcanço até ali. Então, deixa eu descer. Muito legal. Boa. Alcanço. Deixa eu agora passar pra cá. Boa. Botar aqui. Bota assim, galera. Deixa eu ver. Deixa eu ver que eu tenho aqui. Eu tenho só mais um barco pra fechar. Boa. E agora eu vou estar saindo daqui. Deixa eu sair assim. E galera, agora pra enfeitar a fogueira. Galera, vocês tiram aqui esse mato aqui. Tira aqui o mato. E vocês peguem essa madeira aqui. Avião chato! Desculpe pelo barulho, porque passou aqui um avião, então aí eu vou fazer assim, ó. Não, deixa eu tirar. Boa, aí eu vou daqui, ó, assim. Mano, não tá saindo do jeito que eu quero, assim que eu quero. Aí, assim, virado. Deixa eu tirar. Boa. Deixa eu pegar essa matéria. Aqui vai ter um de 2. 3. Deixa eu tirar essa parte. Boa, galera, bota assim. Galera, vocês estão gostando muito da série Zumbi à Solta. Vocês estão me deixando. Vocês são muito fera. Vocês estão gostando muito dessa série, né, galera? Então, bora partir aqui e botar aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. E eu vou terminar o vídeo aqui com minha fogueira. Então, se você gostou, deixe seu like, compartilha para seus amigos ver. E falou!